Liu-se primeiro interrogatório e a terça semana, né? Tribunal Judicial Primeira Instância dele aplica prisão preventiva barguido na tolu, o inicial EPDS, JPDS, no APLA, no apresentação periódica barguido selo com inicial RDCB. Arguido na inhat desconfia envolve e a caso homicídio, nebe hamate zovenida honaran dodi Adão de Jesus, besi Universidade dele e a sábado semana koto. Decisão então tudo na fatin na cruz, decisão tribunal, então, mas decisão tribunal as lhe botou tudo. Depois quando lá sim uma situação, né, via prazo legal lá para tratá-lo, recorre. Recorre vai tribunal, mesmo as lhe tribunal recurso. Portanto, situação ba caso, né, e arguido confessa. Confessa que ataque ser a zona do ni vítima de mesmo aqui. Depois ao level explica na arguida, então, processo se ia segredo de justiça na lá. Arguido na inhat, né? Ministério Público promove o crime arma branca, nebe previsto e a Lei número 5 para Rihun Rua Sanu Recinhito, crime homicídio simples, nomos crime tentativa homicídio, tuir Código Penal Timor-Leste. Processo primeiro interrogatório preside Rússi Juíza Ercília de Jesus, Ministério Público representa Rússi Procurador Ricardo Goudino Leite, no arguido na inhat, reta na assistência legal Rússi Defensor Público Francisco Caetano Martins. Emerenciana Martins, Rafael dos Reis, Ziemen.